gente, tudo bem com vocês? Hoje chegou aqui um negócio pra mim que eu vou mostrar pra vocês. Eu já sei o que é, mas eu tô gravando esse vídeo pra abrir junto com vocês. Então vamos abrir. Ó, mas se vocês querem ver tudo, deixe seu like e se inscreve aqui no meu canal, hein? Vou dar 5 segundos pra vocês. 5, 4, 3, 2, 1. E aí, se inscreveu? Deixou o like? Eita. Se inscreveu? Deixou o like? Então, bora lá. Gente, ele vem todo embrulhadinho. Papel. Ó. Ai, tá gostoso. Delícia. Ai, gente. Peraí. Ó, gente. Não é assim. Ó, gente. É azul. Azulzinho. Ó, gente, com esse daqui eu acho que já dá pra vocês verem um pouquinho o que é, né? Não dá pra ver porque ele é bem clarinho. É um azul bem clarinho, mas eu acho que esse rosa aqui dá pra ver, ó. Viu, gente? Então eu vou abrir aqui, ó. Vou virar aqui pra vocês verem. Vou puxar. Ai, tem papel aqui. Ah, não. Dá pra ver, gente? Ai, dá pra ver? Eita, que isso? Tem papel. Gente, eu vou pegar esse negócio. Ai, que bonitinho, gente! Olha aqui. Olha um reloginho de gatinho, gente. Eu tô... Eita. Ah. Tá. Gente. Eita, poxa. Tem um papel aqui dentro e eu já sei pra que ele é. Era pra ele ter ficado aqui, ó, gente. E ele tá meio assim, da gente puxar assim pra ver que cor que ele era. Entendeu? Olha que lindo! Ai. 1, 2, 3, ixi. Abriu, ó. Ó, gente, esse papelzinho era pra ele ficar aqui. Ah. Esse papelãozinho, daí você puxa, daí você ia ver uma corzinha aqui azul. Ai, gente, não sei se é de gatinho ou se é de pandinha.